Nossa, esse aqui é o Maniac, né? Maniac também, ó. Maniac também foi de coisa. Abaixou ainda mais, né? O Nuno 3K Doll, tá? O abaixando cada vez mais, viu? Nossa senhora. É foda, viu? Aqui é o Maniac, tá? Aqui é o Maniac, viu? Aqui é o Maniac, tá? Foda que até hoje, né, velho? Não tem um épico, né, velho? Que ridículo, né? 3, 5, olha. Rapaz. 8, 8. Botou 8 aqui, 7. Arma, 2, 4, 6, 8. 10 armas. Mítica zona. Não tinha, não tem planador épico. Caramba, velho, ele não pegou o planador épico, tá? 750 de Kodak. É, onda aqui é o leão, né? Onda aqui é o leão. É, rapaz. Bicho tá pegando, tá? Rapaz, o Nuno baixou mais ainda. 3K Doll, velho. Que porra é essa? Que onda, tá? Sem dominar, eles não têm conteúdo. E sem Nath, eles não dominam. Certeza, volta o Codover, PVP tá servidor. É triste, tá? É, velho, nosso joguinho tá indo de F, né? Nosso joguinho tá indo de F, rapaziada. Infelizmente, duro, viu? Duríssimo, tá? Duríssimo, duríssimo, duríssimo. O jogo não, mas nosso bloco sim. Pô, mas sei lá, viu? É uma pena, tá? É uma pena, viu? Tu acha que vale a pena comprar uma conta, sendo que atualmente quem é forte tá parando de jogar? Pra quem vai caixar, Maria? Vamos lá, vamos fazer o seguinte, ó. Você não conseguiu pegar a lendária até hoje, né? Você quer comprar os packs de Taiwan, você quer caixar pegar lendário. Vale. E você quer despertar. Vale mais a pena você comprar uma conta já pronta, né? Do que você tentar fazer isso, entendeu? Pra quem vai caixar num jogo, entendeu? Pra quem vai caixar, não tem lendário ainda, quer despertar a conta. Comprar uma conta já despertada e já com dobro lendário e tal, acaba sendo muito mais barato, entendeu? Galerinha, trazendo aqui para vocês o webshop do Nightcrawls, que tem os pacotes com melhor custo-benefício, cheio de diamante, cheio de vocação, cheio de buff, cheio de pergaminho de progressão também. Você que não conhece essa loja, ela tem os melhores pacotes custo-benefício e agora você pode comprar com desconto. Ah, com quem? Trovax. Para quem não conhece, exclamação Trovax, tem o um link do Discord dele. Galera do Mira já conhece.